Pessoal, vídeo rápido porque a bateria do meu celular já vai acabar. Vamos lá. Ó, troquei os dutos, botei outro LED, passei o fio das cornetas por aqui, né? Botei o módulo de controle na mesa, né? Parafusado. E tô com um problema aqui na saída de áudio, dessa saída de áudio aqui. Mas é isso aí, vamos lá. Testar o somzinho aí. Me pediram muito essa música aqui. É isso aí, vamos lá, rapidinho. Deixa por essa energia, tá ligado? Vem falar que tu entrou no carro de shortinho curto porque tá calor. Quer caô? Mó fio lá fora. Sou foda! Tá ligado? E tá tudo aí, as topzinhas de saia curta fazendo seu papel. Eu tô ligado que eu sou foda, e meu carro também é.